No Vale do Paraíba, chegamos! Meu nome é Luana Reis, estou com meu amigo doido aqui, Deluquita. Tio de Luca! Tudo Mais uma Luca, semana com a cadê, gente? Laninha. Tava com Gente, o que saudade de aconteceu você. hoje? Vou contar para todo mundo, Deluca. O que aconteceu? Esse fim de semana, o Deluca teve um probleminha aí nas relações dele, né, Jamais. com as menininhas. E aí tivemos que chamar hoje um doutor Um doutor. especialista em testosterona e masculinidade para ajudar o nosso apresentador, gente, porque tá difícil. Tá difícil. Precisei de Então, ajuda, assim. não tinha convênio, tive que trazer aqui no podcast mesmo. É isso. Consulta online, porque tá complicado. Suíça é foda, Hoje né? a consulta é com o doutor Alessandro Loyola. Seja muito Alessandro bem-vindo. Loyola. Valeu, pessoal. Grato, grato pela recepção. Vamos lá, vamos descascar essa banana, Deluca. Ó, primeiro convidado médico da área da saúde que a gente traz, né? Em um ano e meio de O podcast. primeiro médico. Primeiro médico. O primeiro Você vai médico. devagar pra me descascar, viu, então, doutor? Já tô. Deve ser um problema recente, então. Ah, é. Já que é o primeiro, já é né? o primeiro. Tanto tempo. Nete. Problema assim, negócio de tempo comigo tá difícil, né, Luana? Tá difícil. Pra começar, doutor, eu quero que o senhor fale um pouquinho. Posso chamar de senhor ou você? Que o senhor Tanto prefere? faz, Marcelo, Tanto Rogério, faz. Lugário, qualquer Você, vou coisa. chamar você Tem que fica mais fácil, unicórnio. então. Tem 10 nomes, Quero que você doutor. fale um pouquinho sobre você, sobre a sua profissão. Há quanto tempo já na área? Quanto tempo cuidando dos homens? Antes de você nascer e quando o Deluca ainda fazia as necessidades numa fralda atrás do sofá na casa da avó, Ah, eu já faz estava atendendo tempo. gente, catando gente aí no asfalto. Trabalhei 20 anos com urgência e emergência, pronto-socorro, tiro, faca, bomba, explosão. Tenho 27 anos de formado, morando aqui em São José. Já morei antes aqui nessa cidade, gosto muito daqui. A gente mudou para cá de volta tem uns 3 anos. Minha assistente tá ali, ela vai me ajudar. Uns 3 anos mais ou menos que a gente voltou, né? 3 anos. Aqui, quando a gente voltou para cá, por causa da pandemia, comecei a atender pacientes com aquela síndrome que a gente não pode falar, né? Ah, sim. E acabei migrando para uma coisa que eu já fazia em 2016, 2017, que era otimização de níveis de testo em homens. Apareceu essa janela para a gente poder trabalhar online. E tem uns 2 anos, 1 ano e meio, 2 anos, que a gente está trabalhando, atendendo especificamente esse tipo de público. Só esse ano. Em 2023, especificamente homens que precisam de reposição ou otimização dos níveis de testo, a gente já atendeu mais de 600 pacientes. Só esse ano. Que seria esse, já aproveitando que você falou, reposição nos níveis de testo? Reposição ou otimização, né? Nem todo Otimização, paciente isso. que precisa de melhorar os níveis de testo vai necessariamente ter que utilizar testo hormônio. Talvez isso seja uma coisa. Talvez não, com certeza é. Uma coisa multifatorial, porque nos últimos 50 anos, os homens diminuíram 50% a fertilidade dele. Sim. E hoje em dia, a geração independente da faixa etária, né, pode ter 20, 30, 40, 50, os homens têm, em média, uma testosterona 20 a 30% menor do que o pai dele tinha quando tinha a idade dele. Então a gente está vivendo um ciclo civilizacional, um processo de sociedade que tanto emascula o homem em termos de comportamento. Faltam super-heróis, faltam ídolos. Você vê que, consciente ou inconscientemente, as mulheres utilizam palavras e modos de lidar conosco que tiram de você aquilo que é a coisa mais incrível que a natureza te deu, que é a energia masculina. Você tem a cultura, você tem comportamento, você tem filme, você tem música e os hábitos. É, o pessoal não está mais levantando peso como deveria, não está malhando, está todo mundo ou com sobrepeso, ou com excesso de peso, ou com a barriguinha, não está dormindo direito, está deixando o cortisol tomar conta. A consequência é o quê? Meninos aí de 20 a 30 anos de idade que deveriam estar no clímax da produção de testosterona, porque é a hora que a gente mais produz testo na vida entre os 20 e 30 anos de idade. Sim. Esses meninos que deveriam estar com 750, 850 de testo total, a gente está atendendo no consultório. Hoje, eu peguei um rapaz de. Eu não vou falar o nome dele, não. Eu peguei um rapaz de 27 anos de idade com 232 de testo. Como que o senhor vê se é um teste que você faz? É um exame de sangue e um questionário para poder avaliar os sintomas. Mas para você ter ideia, 232 de testo é uma testo que você espera ver num senhor de 85 anos de idade, não num rapaz de 27. Caramba! E tipo assim, o cara ele foi procurar o senhor porque ele estava muito mal com isso. Ele sabia disso ou nem tinha noção? Somadas minhas redes sociais todas, deve ter umas 500 mil pessoas ou mais. Só no WhatsApp, a gente tem uma linha direta com mais de 20 mil.
Então, sempre postando esse tipo de conteúdo, acaba chegando... Tem vídeos aí falando sobre texto que eu coloquei em recorte, podcast, tem 2 milhões, 3 milhões esses dias que a gente viu lá. Esse pessoal acaba vendo que aquele sintoma bate com algumas coisas que ele está sentindo, procura a equipe e aí vem fazer o tratamento. Duas coisas que são importantes, aproveitar o público daqui. Meu sintoma bateu bastante. Duas coisas que são importantes, que a maioria dos homens não presta atenção, infelizmente, que são sintomas de baixa testo. O cara fica achando que é disfunção erétil, que é falta de libido. Às vezes são sintomas tão bobos quanto esses dois que a maioria dos homens não prestam atenção. O primeiro, você não tem sonho erótico. Sonho erótico? Sonho erótico. Frequentemente, lá na adolescência, por exemplo, na pré-adolescência, 10, 12, 15 anos de idade, o menino tem sonhos eróticos tão intensos que ele sofre um negócio chamado poluição noturna, né? Ele ejacula enquanto dorme. Da tamanha intensidade do sonho erótico. Ele nunca teve contato com o testo, está entrando na puberdade, aquele banho de testo que ele toma produz sonhos eróticos, ele acaba tendo isso chamado poluição noturna. Bem mais jovem, né? Adolescentes. Só que quando a gente vai ficando mais adulto, todo mundo tem em torno de 4 a 6 sonhos por noite. São chamados períodos de sono REM, que é aquele período que o olho move rapidinho, né? Sim. Rapid Eye Movement. Só que você nunca lembra de todos eles, evidentemente. Você lembra no máximo de 1 ou 2 sonhos por noite, quando lembra. Quanto melhor o seu sono, menos você lembra do seu sonho. Quanto mais sonhos você lembra, pior foi a qualidade do seu sono. Mas, via de regra, você vai ter em torno de 4, 6 sonhos por noite, 35, 40 sonhos por semana. Você deveria lembrar de uns 10% desses sonhos, 4 sonhos por semana. Pelo menos um desses sonhos, 25% deles, deveriam ser sonhos eróticos. E o cara para de ter sonho erótico. Ele sonha com boleto, ele sonha com cachorro, ele sonha que ele está voando, que ele está caindo, o que for. Mas ele não tem um sonho erótico. A segunda coisa, o cara para de ter a tal da ereção matutina, que o pessoal popularmente chama aí de tesão do mijo, que não tem nada a ver com tesão do mijo. Ereção matutina é acordar e dar uma batidinha. Não, não, ereção... acordar com um pau duro. A né? Ereção, ah. Ereção matutina é o cara acordar com uma ereção. Acordar. Ele vai lá, tenta urinar, até difícil. E pra mijar com a rola dura, hein? Isso também é foda. É embaçado, precisa de uma certa pressão, né? Tem que ter uma concentração ali. Nossa, é horrível, até você se colocar ali. Mas esses dois sintomas, a falta ou diminuição muito significativa de sonhos eróticos e a ausência de ereção matutina, pô, de 7 dias na semana, quantos dias o cara acordou com a ereção matutina? Um dia? Quantos sonhos eróticos ele lembra que ele teve? Nenhum? Meu, procura um médico e faz um teste, porque independente da faixa etária, é bastante provável que possa haver um componente hormonal, uma insuficiência de testo em você, que tem que ser tratada de alguma maneira. De novo, nem sempre vai ser preciso colocar testosterona, hormônio no cara para poder otimizar testo. Uma pessoa com um homem que está com excesso de peso, por exemplo. Alguém colocou... Todo mundo ficou quieto alguém colocou... Não, para de você, para, hein? Excesso alguém colocou uma carapuça aqui. Excesso de peso. Mas um é cara fora. Que está com excesso de peso, se ele perder 10% do excesso de peso, vamos dizer que o menino deveria pesar 80 quilos, ele está pesando 100. Se ele perder 10% desse excesso, perder 10 quilos, só isso já faz a testo dele subir 20% a 30%. Ah, ixi, amigo, é isso mesmo, tá precisando perder peso. Precisando. Se você dorme mal, um bom sono deveria ser em torno de 7 a 8 horas de um sono restaurador à noite. Sim. Sono noturno, sono diurno não presta. Pra testo, sono diurno não presta. Sono diurno, vou tirar um cochilo durante o dia. Isso aí vai te auxiliar a manter um foco, concentração, menos cansaço, mas em termos hormonais, endócrinos, para produzir mais testo, aquele sono diurno não adianta, tem que ser o sono noturno. 7, 8 horas de bom sono durante a noite. Se você dormir 5 horas por noite durante uma semana, você vai ter a testo de um cara que é 10 anos mais velho que você. Como que é? Desculpa. Se você dormir 5 horas por noite, durante 7 noites seguidas, 5 horas por noite durante uma semana. 5 horas é muito pouco, né? Ao final de uma semana, você vai ter uma testo que equivale a um cara 10 anos mais velho que você. Sua testo vai cair 7 a 10%. 7 a 10%. Aí o cara não puxa ferro, o cara não dorme direito, não tem uma higiene do sono, não se alimenta bem, tá acima do peso. E aí ele vai querer falar para mim que a deficiência de testo dele é por causa de alguns disruptores alimentares presentes em recipientes plásticos. Eu sempre fico me perguntando se um sujeito... Só tem de plástico. Eu sempre fico me perguntando se um sujeito que consegue não se enxergar desse jeito,
De que maneira ele conseguiu ser o espermatozoide mais esperto daquela noite para fecundar o óvulo? Sim. Porque não tem esperteza nenhuma nisso aí. Você consegue olhar e colocar culpa em todo mundo, menos em si mesmo? É, você realmente está precisando de testo. Porque uma das coisas que um homem tem que ter é autopertencimento. Muito autopertencimento. O que te acontece pode não ser culpa sua, mas o que você vai fazer com o que te aconteceu é responsabilidade sua. Para de colocar culpa nos outros. Ah, eu não consigo comer por causa do serviço. Sério? Eu não consigo me alimentar direito por causa do meu serviço. Tem alguém no seu serviço com 38 apontado na sua cabeça para você não comer direito? Exatamente. Ah, eu não consigo malhar porque minha namorada não deixa. Ela não gosta que eu vá na academia. Você é algum tipo de animal de estimação que depende de uma mulher para levar você pela coleira por aí? Jamais. Bom, então vamos assumir o autopertencimento, né? E vamos começar a cuidar daquilo que a gente deveria estar cuidando. Nós somos homens. Essa sociedade, ela depende das mulheres para poder produzir crianças. Mas ela depende de homens para se sustentar. Quem que você acha que sobe lá no poste para trocar a lâmpada da sua rua? 90% dos coletores da limpeza pública são o quê? Homens. 90% da pessoa que está trabalhando na construção civil é o quê? Homens. 90% dos policiais que vão defender a sua casa são o quê? Homens. 90% dos motoristas? Homens. Que levam comida para cima e para baixo pelo Brasil inteiro? Ah, a gente precisa de mulheres? Sim, porque senão a gente não vai conseguir produzir crianças. A gente precisa de homens? Sim, senão a gente não vai produzir uma sociedade. E onde é que estão os homens? Com uma testa de 232 sentindo pena do próprio umbigo? Isso não é um homem, isso é uma sombra de um homem. Sombra de um homem. É uma sombra. Para de repetir o que ele falou. Maravilhoso. Tô assim. O meu Luca tá assim, ó. Sem palavras. E como isso, eu faço pra ter. Ele tá fazendo uma terapia online terapia. Aqui entre o doutor e o Deluca. O Deluca tá assim. Sim, doutor. Sim, sou eu. Não, não. Eu fico me repetindo pra mim poder, né? Lembrar. Mas e os sonhos eróticos? Como que eu posso ter? Como que eu tenho que treinar pra ter mais sonho erótico? Ficar vendo pornô? E ele não na tá verdade, tendo sonho erótico, doutor. Na verdade, sonho erótico seria uma consequência de bons níveis de testo. Sim. Certo? Né? Eu vou ter sonho erótico e aí vai melhorar minha testo. Não, você vai melhorar seu condicionamento físico, vai melhorar a sua higiene do sono, melhorar o jeito que você lida com o estresse. Isso vai resultar no aumento da sua testo e, fatalmente, melhor ereção matutina, sonhos eróticos e por aí vai. Se preocupar com um sintoma e não tratar o problema é igual continuar catando folha de uma árvore ao invés de cortar a árvore. Sim. Vão atrás. Qual é a raiz do problema? A raiz do problema é que a testa do cara tá baixa. Como que ele faz para poder fazer isso? Não é você tomar um comprimido para poder resolver. Ah, eu vou tomar esse comprimido e eu vou ter sonhos eróticos. Não, lamento. Não vai funcionar desse jeito. Você vai ter que assumir um compromisso com esse milagre que Deus te deu chamado vida. Você teve esse aí, ó. A chance de você nascer é quase impossível. A possibilidade de você formar um ser humano, fecundar um ser humano, se você fizer o cálculo, sua mãe nasceu com... E a mãe dela, e a mãe de qualquer pessoa, nasceu com mais ou menos aí uns 30 mil óvulos, folículos germinativos. Ela vai eliminar mais ou menos um óvulo a cada mês durante o ciclo menstrual dela, 28 dias, se ela não estiver tomando pílula, que vai dar um total de 500 óvulos que ela vai disponibilizar ao longo da vida. 500 óvulos. Em uma ejaculada, um homem elimina mais ou menos aí 100 a 120 milhões de espermatozoides. Imagina que o óvulo é uma blusa e imagina que o espermatozoide é uma calça. Dos 500 óvulos que aquela mulher vai oferecer durante a vida e dos 120 milhões de espermatozoides, de 500 blusas com 120 milhões de calças, quantas combinações são possíveis? Você que é mulher, que sabe fazer paleta de cores, se você tem 500 blusas e 120 milhões de calças e saias, quantas combinações você consegue fazer? Ixi, doutor, não sou boa de matemática, não. Alguns bilhões de combinações. Alguns bilhões de combinações. De todas as combinações possíveis, é você que veio para esse planeta. Sim. E aí você vai passar aqui sentindo pena de você mesmo? Que diabo de existência é essa? Não, pega essa porra dessas rédeas do seu destino aí, você vai ser o capitão do seu navio. Mas você vai precisar de combustível para o navio. O combustível para o homem chama testo, testosterona. A gente está vivendo uma geração de homens que estão emasculados, tanto comportalmente, em termos de comportamento, o comportamento do cara é emasculado. Esses dias eu vi um diabo de um vídeo, eu ia falar uma palavra aqui, que não sei que buçanga de vídeo é aquele, dos caras falando que eles vão no baile lá de Red Pill, e começa a dar mordidinha um no outro pra mostrar que é macho. Ô, louco. Tava no Instagram rolando. What the fuck, que merda é essa? Como é que é, irmão? Sério?
Enquanto você tá aí entrando num transtorno depressivo, porque sua namorada terminou com você, sabe o que o Mohamed tá fazendo lá na Arábia? Dando uma faca pro filho dele sacrificar um pônei no aniversário de 7 anos. Na hora que esse cara chegar aqui, você sabe o que ele vai fazer com você, deprimido? Sabe o que ele vai fazer com as mulheres dessa sociedade que a gente não tem condição de proteger? Eles vão tomar conta de tudo. Porque é um bando de pau mole, da cabeça até o corpo. O cara não tem resiliência emocional, o cara não tem padrão de honra, o cara não tem dogmas de força. Ele vai no fluxo. Ele vai no fluxo, ele vai no oba-oba. O importante é ser feliz. Se tira a minha paz, é caro demais. Você é uma criança de 30 anos de idade. Na hora que chegar alguém para poder tomar o seu território, cara, ele vai tomar seu território no piscar de olhos e não vai escorrer uma gota de suor dele. E aí você vai fazer o quê? Vai procurar um psicólogo? Então, se a gente não começar a alertar essa meninada que está vindo aí, porque existe uma ausência, só o aço forja o aço. Você consegue concordar com isso? Só o aço forja o aço. Eu não consigo forjar uma espada de aço marretando ela com uma pedrinha de barro, consigo? Não. Eu vou forjar uma espada de aço incandescente marretando ele com um graveto de madeira? Como que eu vou forjar uma espada de aço? Utilizando aço. Aço. Só o aço forja o aço. Só um homem tem condição de ensinar um menino a ser homem. Só o aço forja o aço. A despeito de que qualquer mulher ache ou pense, as mulheres acham que elas vão conseguir transformar o filho delas num homem. Eu lamento muito se é algum tipo de transtorno delirante esquizofrênico. O máximo que você vai conseguir fazer com aquele menino é transformar ele em alguém que você gostaria de ter como animal de estimação. A mulher jamais vai conseguir transformar um homem num homem. Ele vai ser sempre um filho. Só um homem transforma um homem num homem. E o que está acontecendo no nosso país, por exemplo? Ano passado, em 2022, mais de 100 mil registros de nascimento vieram sem o nome do pai. Pensando que a gente tem uma proporção aí de 49% de homens e 51% de mulheres na nossa sociedade, significa que mais ou menos 49 mil meninos, ano passado, não tinham nem o registro do pai na certidão de nascimento? Se não tem o nome do pai no registro de nascimento, você acha que esse menino vai ter o pai em casa? O pai vai comprar cigarro e não volta mais. 11 milhões de lares no Brasil. Não, 11 milhões de lares. São 11 milhões de famílias. Não tem a figura paterna dentro de casa. Espelhados em que esses meninos vão crescer? Qual vai ser o aço que vai forjar esse aço? O que a gente vai ter são meninos aí que chegam aos 20, 30, 40, 50 anos de idade, que já deveriam deixar de ser meninos e continuam se comportando igual menino. Igual menino. Se um homem entende o que é a energia masculina, se ele entende o que são princípios de masculinidade, isso torna o relacionamento homem-mulher uma das coisas mais tranquilas que tem no mundo. As pessoas que falam que relacionamento é difícil. É difícil quando você tem uma mulher se relacionando com um menino. Ou você tem uma menina se relacionando com um menino. Aí realmente é difícil, porque crianças brigam. Criança dá trabalho. Mas se você tem dois adultos, ou se você toma a liderança de ser o adulto daquela relação para poder conduzir como se fosse uma dança aquela relação para alguma coisa mais nobre, aquilo lá tem tudo para dar certo. O que um homem deveria entender? Qual é a expectativa que você acha que uma mulher tem de um relacionamento? Fala aí, Luana. Você que namora 10 anos... Ela sabe, mas ela não vai falar, porque talvez ela saiba só de modo inconsciente. Ela nunca conseguiu pensar nisso. É. A primeira expectativa que você tem é que você vai conseguir domesticar seu homem. É. A segunda expectativa é que ele recuse essa domesticação, que ele resista a ela. Porque na hora que você domesticar ele... Uma mulher frágil igual você conseguiu domesticar esse cara vai te proteger de quê? Se uma mulher de 1,60m, 45kg consegue domesticar ele. Se aparecer um cara de 1,90m com a arma eu na mão, esse cara faz protejo, o quê? Eu me protejo, doutor. Oxi, eu me protejo. Eu sei, você consegue se proteger. Forte. Sim, você é tão forte que 94% das pessoas presas no Brasil por homicídio são homens. São então, 50 mil estupros por ano. Metade deles em meninas com menos de 15 anos. Você acha que as mulheres têm condição de se proteger contra um homem violento? Eu lamento muito. Não, exatamente. O homem, infelizmente, é mais forte. E não é à toa que, hoje em dia, infelizmente, né, os casos de feminicídio só crescem no mundo. Esse papo de feminicídio também é outra balela, outra conversa para boi dormir. Né? Porque a gente tem 75% das mortes em acidente de trabalho são homens. E aí, eu vou chamar isso de hominicídio?
Mais de 80% dos adolescentes que morrem no Rio de Janeiro por tiro são do sexo masculino. Eu vou chamar isso o quê? De adolescenticídio? Então, vamos parar o seguinte? Nosso país é violento. Extremamente violento. Sim. Porque violência corre junto com burrice. E nós temos um país extremamente burro. Burro. Burro mesmo. Burro. Iletrado. Um de cada três brasileiros não sabe interpretar um texto escrito. A gente tem uma taxa de 30% de analfabetismo funcional. Brasileiros com mais de 15 anos de idade. Certo. Um finlandês lê 15, 18 livros por ano. Um brasileiro lê 0,7. O QI médio da espécie humana é 90 a 100. O QI médio do brasileiro é 83. Sabe qual é o argumento único e exclusivo de quem não tem inteligência? Violência. Esse é o argumento que ele tem. Ignorância, né? Não é ignorância não, Deluca. Violência. Física. Física. Se eu não consigo argumentar com você no mundo das ideias, de que maneira que eu tenho de me sobrepor a você? No tapa. No tapa. Na violência física. Quanto mais inteligente, não que isso seja uma regra inviolável. Você vai ter pessoas inteligentes que são extremamente violentas e pessoas burras que são extremamente pacíficas. Mas, de um modo geral, começa a acompanhar. Vai ver os países que têm os maiores índices de homicídio. Uhum. Em modo geral, os maiores índices de latrocínio. Vai lá para Serra Leoa. Vai dar uma olhada quanto é o QI de Serra Leoa. Vai para Eritreia, na África. Dá uma olhada quanto é o QI lá. Vai para Finlândia. Vai para Noruega. Vai para o Japão, QI de 90 e tanto. E compara aqui qual é o índice de homicídio no Brasil com QI de 83. Entenda que um QI de 83 significa que você é incapaz de entrar no exército americano. Você sabia disso? Não sabia. Eu não entrei no brasileiro. Será que o meu QI é baixo? Eles me dispensaram. Eu diria que foi um livramento. Ah, sim? É, no nosso caso, livramento. Mas um QI de 83, o exército americano exige que o cara tenha um QI no mínimo de 85. Pra entrar no exército. Como eu sei o meu QI? É um teste. Você viu que ela é burra, né? Não. Hã? Não. É um teste. É um teste que você faz. É um teste caro e demorado pra poder fazer. É um teste caro e demorado. Isso, eu acho que o meu QI vai dar baixíssimo. Uma das coisas boas é que, apesar do que algumas evidências mais antigas sugeriam, é possível você aumentar o seu QI. Da mesma maneira que é possível você diminuí-lo. Se você pegar uma criança na Inglaterra, que é submetida. Criança na Inglaterra, criança no Japão. Um bebê é igual a um bebê em qualquer lugar. É uma folha em branco. Ele nasceu com algum software embutido ali, mas, grosso modo, não tem muita coisa. Por que que quando chega na adolescência, o adolescente japonês é mais inteligente que o adolescente inglês? Por causa da criação. Por causa de todo o sistema educacional e do padrão de moral da sociedade. Sim. Mas, doutor, pegando esse gancho, é verdade que quando a pessoa ela nasce com um QI muito elevado, ela é quase um autista? Não. Mito. Porque assim, quando... Eu vou usar o exemplo do meu irmão aqui. O meu irmão, quando ele, tipo, nasceu assim... O médico, quando ele era criancinha, o médico falou assim que ele seria uma criança que, tipo, sempre ia estar muito à frente da idade dele. Tipo, quando ele tinha, sei lá, ele sempre ia estar, tipo, 4 anos à frente da idade dele. Porque o QI dele era muito elevado, o médico falou. E parece que todas as pessoas... Meu irmão vai ficar bravo comigo. Todas as pessoas de QI elevado, elas têm uma dificuldade de, tipo, de socializar, sabe? Tipo, de conversar, de achar que todo mundo, okay, tipo... vamos lá. Você se acha um cara másculo, Deluca? Acho. Você prefere se relacionar em termos de amizade? Na sua tropa, na sua família, na sua tribo que sai com você? Você prefere ir acompanhado de homens másculos ou efeminados? Isso que eu queria saber. Qual a diferença desses homens másculos para os femininos? Para ver com quem que eu tô andando. Você diz assim... Como se você puder falar novamente, reformular a pergunta. Vamos lá. Pra entender. Você não consegue entender o que é efeminado? Efeminada, tipo um homem feminino. Não heteronormativo. O cara se atrai por homens. Ah, tá. Ok? Eu ando bastante. Eu, assim, não heteronormativo. Ele, sim, pode ser homo, pode ser pan, pode ser bi, mas certamente ele não é, não é heterossexual, sim, exclusivo. Sim. Se você se acha um cara másculo, hétero, você vai sair pra balada pra poder ver as meninas, você quer ir acompanhado, por escolha, de homens másculos, amigos másculos ou amigos efeminados? Ah, eu vou falar pra você, doutor. Quanto a isso, eu sou um cara muito... Vamos dosar a sua testa. Vamos dosar a sua testa. Eu prefiro usar afeminados. Bom, lógico, porque você é mulher. Então, você entende que a gente tenta... A gente procura se cercar daquilo com que a gente se identifica. Certo? Eu ando com os dois tipos. Tanto os másculos, mais femininados. Que eu sou uma gente boa e até os gays, assim, que andam comigo, gostam muito de mim. Então, assim, eu não tenho esse tipo de problema. Vou com qualquer pessoa. Vamos dosar a sua testa. Sim. Nós...
homens, seres humanos, de modo geral, a gente, você tenta andar junto com aquilo com que você se identifica. Por isso que a gente tem tribo, por isso que a gente tem times de futebol, por isso que a gente tem partidos políticos. Sim. A gente tende a querer andar, querer proximidade, companhia daquilo, com aquilo que a gente se identifica. Você acha, Luana, que seu irmão, sendo inteligente, ele quer a companhia de quem? De pessoas burras? Então, por isso que ele e Luana não se dão bem. Mas, doutor, é muito estranho muito. Isso. Porque, tipo assim, ele sempre fala... Não tem relação boa os dois. Mas toda pessoa que eu conheço... Deluca cutucando ferido. É. Toda pessoa que eu conheço que é muito inteligente é muito fechado. De, tipo assim, de que é... Sabe? Põe outra pessoa inteligente do lado dele e você vai ver ele florescer. É simples. Ah, mas isso é muito chato. As pessoas inteligentes não são chatas. Não gosto. Eu vou considerar isso um elogio. É muito mais legal ser não, inteligente. Não, o senhor é uma pessoa da hora, cara. Não. Não, doutor. Que mas eu tô elevado pessoa... e fala muito bem, Jesus. Na terapia, essa terapia é maravilhosa. Tem que vir mais esse. Pode ver quando a pessoa... Quando a pessoa tá, tipo assim, aqueles... Como chama? TI, aqueles... Sabe aqueles caras, assim? Muito inteligentes, os nerds, assim? Então, eles são muito fechados, são, você vê. É, eles são tão fechados, mas são donos das empresas que a gente trabalha, né? Então. Exatamente. Então, é foda? É. Eu prefiro ser um nerd. É. Eu prefiro ser o dono do que ser o funcionário, lógico. Com certeza, com certeza. Então, e o meu irmão, ele ocupa o cargo master lá na empresa dele e tal. Mas é porque ele... Mas sei lá, né? Mas é, eu tinha ouvido falar sobre isso que eu te falei, do QI elevado, que era, tipo, quase um... De novo, minha interpretação não, é que então pessoas... Então, não é verdade. A minha interpretação é que você vai tender a procurar andar com aquilo com que você se identifica. Entendi. Você vai se cercar daquilo que você se identifica. Você é uma pessoa amante de animais, você gosta de bicho. Você não vai se cercar da companhia de pessoas que caçam, fazem pesca esportiva. Você vai sentir dó do peixe, vai Sim. sentir... Sim. Certo? Eu sou um caçador. Eu e Deluca. A gente gosta de matar uns bichos pro meio do mato lá, uns java-porco. A gente vai se cercar, na hora de chamar pro aniversário da gente, pro encontro, nós vamos chamar um monte de funcionários do Greenpeace... Um monte de militantes, salve as baleias. A gente vai se cercar daquilo que a gente gosta, do que você se identifica. Uma pessoa inteligente vai querer se cercar de quê? De pessoas inteligentes. É num país igual o nosso, onde o QI médio é 83, seu irmão vai ter uma dificuldade danada de encontrar pessoas com quem ele pode trocar ideias. Ele gosta de mim pra caramba, você viu, né? A gente troca várias ideias. Então, mas o engraçado é que, tipo assim, quando o meu irmão tava na escola... O meu irmão, ele, tipo, parece que ele já nasceu inteligente, assim. Ele não precisou se esforçar. Então, vamos lá. Tem um pedaço da sua inteligência que a gente nasce com ela. Realmente tem pessoas que vão nascer... Realmente vão ter pessoas que vão nascer mais inteligentes e outras menos. Mas assim, é igual músculo. Tem alguns meninos, alguns bebês que vão nascer mais parrudinho e tem uns bebês que vão nascer mais magrinhos. Isso não quer dizer que aquele parrudinho necessariamente vai ser um obeso e que o magrinho vai ser uma girafinha, né? Seco, seco. Você pode desenvolver músculo, você pode ganhar peso e o cérebro funciona do mesmo jeito. Eu tô precisando treinar minha inteligência, então, né, doutor? Tem que treinar, né? Bom, se você tá sentindo alguma deficiência, treine, assim como musculatura. A Luana, ela doutor, vou te interromper um pouquinho. Vamos falar de churrasco? Vamos. Que o papo tá muito bom aqui, muito gente. Muito tá... bom. Nossa, que isso, é que a Luana tá tem louco. Deficiência. A gente tem deficiência de atenção, nós dois, por isso que a gente se atrai. Bora, falar de churrasco. É meio devagar, meio lerdinho os dois. Agora é assim, eu mesma pego e eu mesma falo, o negócio é louco aqui, Edvan. Esse cara é zica, hein, Edvan? Bora, Edvan, amigo, pega a promoção aí. Tem voz de dublador, hein? Dublador Alessandro Loyola. Doutor, é top. Top, parece que eu já ouvi sua voz em filme. Você pensou? Parece que... Do dublador do George Clooney. Parece um pouquinho com o Bruce Willis e tem o vozinho de dublador, né? Nossa, parece que eu tô pega vendo pega a promoção filme, aí, enquanto eu vou falar de churrasco. Impressionante. Família, seguinte. Atenção pra essas pizzas e essas esfirras. Na verdade, tem uma pizza e um combo de esfirra. Como que é o nome dessa esfirra, amigo? Pega aí. É esfirra com QI elevado, né? Porque, não, ó, é diferente. É, o negócio é louco aqui. Diferente pra caramba. Ele colocou um nome diferente. É, tipo, parece um sol, né? Ó, olha isso. Segura, bebê. Tá com vontade, né? O que você achou? Qual é o nome disso, amigo? Isso é... Pega aí, Deluca. Deixa eu ver, vamos ver aqui as promoções. Deluca vai falar das promoções hoje. Isso aqui é pizza de... É a padrão, né? É a coringa que fala, né, Edvan? Uma calabresinha. Aqui, família. Seguinte, a melhor pizza do Vale do Paraíba, do Brasil, de São José dos Campos, whatever. Churrasco. Fica localizada na Zona Leste de São José. Então, pra galera da Zona Leste, ali pertinho do Semar, entrega... Pra Zona Norte não entrega. Mas entrega pra Zona Sul, Leste e Centro. Oeste, algumas regiões. Então, se você tá assistindo a gente, ficou com vontade de comer uma pizza, uma esfirra diferenciada, o negócio é bom, gente, de verdade. Pede aí. Tá na tela, Ed?
Show tá na bola. Tela o telefone e o Instagram do Churrascou. Eles sempre estão com a gente, eles são top. O Deluquinha vai falar as promoções Vamos agora. Vamos lá, tava entrando aqui, certo? Tem bastante promoção hoje. E todo mundo que vem aqui fala que realmente, gente, é muito difícil achar uma pizza boa, né? Uma pizzaria que você fala, tipo assim, meu, geralmente quando a gente só pede naquela. E Churrascou com certeza virou, assim, nossa fidelidade. Olha lá ela rindo. Porque ela faz isso. Ela faz isso? Ela só pede na mesma pizzaria, né? Tá aprovada. Você já comeu lá? Não, hoje aqui com vocês. Ah, sim. Ela comeu aí, tá ó. Tá vendo? Meu QI tá meio devagar. Vai, mas amigo. Lá, atenção às promoções. Você que tá assistindo, ficou com vontade de pedir? Deluquinha vai falar as promoções. Vou tem falar promoção. Agora, tropa. Entrei aqui no celular, pessoal aí que fala. Só fica no celular, vai, só pra celular. Ver, tá? Fala, manda. Hoje, duas delícias de promoção. Churrascou, ele que gosta de pedir pra gente tirar foto, pra gente abraçar a pizza, e né? E a gente ama. Amo o Churrascou, beijo pro Leandro. Ó, você leva grátis duas esfirras doce, tá? Você pode estar escolhendo entre churros ou brigadeiro. Tá com pouca grana? Tem o combo 10 esfias. Conhece o combo 10 esfias? É, 10 esfias, né, cara? Ah, esse é top, hein? Combo 10 esfias. 10 esfias salgadas por apenas R$38,00, Edivan. Ó, se tiver... Se for rico, se for pobre, se tiver que ir baixo, que tiver que ir alto, você pode tanto comer. Faz. Certo? Tanto faz. É, 10 esfias salgadas por apenas R$38,90, certo, Ed? São 11 sabores promocionais, incluindo as doces, que você pode montar do jeito que você quiser. Só precisa ter 10 unidades. Então você tem lá, você monta suas 10 unidades, vai pagar só R$38,90. E é vai isso. Comer pra caramba. E comprou 10. Como que é o combo aí da ganhar doce? A doce é o seguinte: você leva duas grátis esfias na Churrascou, na compra de uma pizza grande. Uma pizza grande ganha duas esfias doces. Duas esfias doces. Que são incríveis, na verdade. Churrascou, faltou a pizzinha doce aqui hoje. Cadê hein? A esfia doce, Churrascou? Manda aí que dá tempo ainda, certo? Entre em contato com o nosso WhatsApp pela promoção. Cabe no seu bolso. Pensou, pode Sanji? Como é que é, Luana? Pensou, Churrascou. Obrigada, Leandro. Um beijo. Obrigado, Leandro. Brabo. Eita, pega. Bora lá, doutor. Doutor. Temos perguntas aí? Tem pergunta da galera. Tem. Vamos lá, vamos responder a galera. Vamos interagir agora. Ele quer pergunta. Mas eu tenho uma pergunta minha antes, que o senhor comentou. Mas tem perguntas quando, também. Quando acorda com... Ereção matutina. É... Mas todo mundo fala que é vontade de fazer xixi. Todo mundo fala. Mas não é, então. É realmente tesão. O período fisiológico que o cara vai estar com o nível de testo dele mais alto é entre 7 e 9 da manhã. É o horário que o homem, por causa do hormônio do crescimento que ele secretou durante a noite, ele vai ter um pico de testosterona entre 7 e 9 da manhã. Sim. Normalmente. Se o cara leva um padrão de vida usual, certo? Ele não trabalha à noite e tal, ele trabalha em horário comercial... 7 a 9 da manhã é o horário que ele vai ter o maior nível de testo circulando. Com uma testo dessa no organismo, qualquer tipo de estímulo na região pélvica, seja vindo de dentro da barriga, da bexiga ou mesmo de fora, qualquer estímulo ali vai acabar provocando uma ereção porque ele está cheio de testo. E isso é uma coisa curiosa. Vamos lá. As mulheres, para se sentirem relaxadas e prontas para o sexo, elas têm que estar com uma série de coisas resolvidas. O cabelo tem que estar resolvido, o intestino tem que estar resolvido, as contas do dia, o trabalho, o que quer que ela tenha que resolver no dia, aquilo tem que estar tudo resolvido para que ela possa, na maioria dos casos, relaxar e curtir aquele momento de intimidade do casal. Normalmente isso vai acontecer que horas? Na noite. De noite. De noite. É. Sim. E que horas que o cara tem o maior pico de testo dele? De manhã. Nossa, que merda. Pois é. Aí o cara quer dar uma zinha de manhã, a mulher não quer. E quando ela quer dar uma zinha de noite, o cara não consegue. Sim. Mas ninguém gosta de coisa de manhã? Alguém gosta? Aham, porque você é mulher, né? A hora que crescer testículos no meio da sua perna, você me conta. Ah, eu sou uma máquina. Eu quero estar dando uma todo momento, entendeu? Mas aí tem que ver os tempos, né? Pra ver quando a gente vai. Oi, doutor. Tá, doutor. Tem uma pergunta aqui, inclusive de uma pessoa aqui da produtora, que pediu pra gente perguntar. Vamos manter o anonimato em vamos manter o anonimato. Da dignidade do cidadão, a gente não sabe o teor da pergunta. Falaram! Não fala meu nome. Que... Não é você não. Ah. Passar gelol no pênis retarda a ejaculação? Se o cara tem um problema de ejaculação precoce, normalmente isso vai estar associado a algum transtorno ansioso dele, na imensa maioria dos casos. E é evidente que qualquer coisa que você faça para poder diminuir a sensibilidade do pênis vai diminuir a quantidade de impulsos que vão produzir o orgasmo. Então, usar camisinha, passar alguma coisa que vai deixar ou mais fresco ou
entre aspas, anestesiado, vai diminuir a quantidade de impulsos e vai acabar retardando a ejaculação. Mas, de novo, normalmente nesses casos aí, se o problema do cara é ejacular muito rápido, o que deve estar acontecendo com ele é muito mais um transtorno de ansiedade que um problema no pênis. Deixa anotado aí para quem perguntou, para o rapaz da produção, o senhor anônimo, que uma relação sexual humana normal, ela dura em torno de 7 a 9 minutos. Ah, é? Esse é o usual. Ah, então, muitos Nossa, pacientes... Nossa, doutor, 7 a 9 minutos? Vamos lá. Muitos Jesus. Pacientes que reclamam, que vêm no consultório, se queixar, tô querendo usar testo porque eu tô ejaculando muito rápido. É porque o cara tá viciado nessa porcaria dessa maldição moderna chamada pornografia, que o cara coloca 4, 5 câmeras diferentes e filma o casal durante 5 minutos com 5 câmeras. Somados, ele vai ter 25 minutos, né? E vai passar a impressão que o cara ficou ali caçando petróleo no meio da perna da mulher, com aquela broca lá, perfurando, 25 minutos, quando na verdade ele ficou 5, 7 minutos. Por que que os de pornô é daquele tamanho, doutor? É que lá não tem... Tudo parece jumento. De novo, vamos lá. Então, deu pra entender isso. Que o tempo médio do intercurso sexual então... humano é de... Só um minutinho. É de 7 a 9 minutos, sim, certo? Sim. Se você, na média... Um dia pode ser um pouco mais rápido, 3 minutos. Um dia pode ser um pouco mais demorado, 15 minutos, meia hora, 2 horas, o que for. Mas se na média você mantém 7 a 9 minutos, beleza, você não tem problema de ejaculação precoce. Ejaculação precoce é se involuntariamente o cara ejacula com menos de 2 minutos. Sem ele querer, sabe, é tão intenso o impulso que ele ejacula antes do que seria o ideal. E isso acontece de modo repetido com menos de 2 minutos. Certo, tudo bem. Certo. Aí é o que vocês brincaram aí antes, que é o homem miojo. O homem miojo. Com relação ao tamanho do pênis, o pênis masculino tem que ser medido em ereção, nunca em estado flácido, certo? Um pênis flácido não tem significado. Então, pênis muito grandes, quando não estão em ereção, às vezes eles crescem só 1 centímetro, 2 na hora que fica ereto. Um pênis muito pequeno pode crescer mais. Via de regra, em torno aí de 9 a 14 centímetros é um tamanho de pênis na média da galera. O cara que tiver um pênis aí de 15, 16 centímetros ereto, ele já pode se considerar já um sujeito privilegiado. É curioso os caras ficarem falando do tamanho do pênis, porque isso significa um desconhecimento absurdo da anatomia feminina. Sim. Porque a sensibilidade da parede interna da vagina não está no fundo. No fundo está o útero. Eu não sei se o cara lembra de alguma aula de anatomia na vida dele, se já teve a oportunidade de ver um atlas de anatomia. No fundo está o útero. Sabe o que é quando a mulher vai fazer o preventivo? O que é feito? Você pega uma escovinha e raspa lá no útero para poder pegar aquelas células e fazer o exame ginecológico, Papa Nicolau e tal. É um desconforto danado aquilo. Futucar o seu útero é um desconforto. E o cara acha que ele tem que ter um pênis grande. Para quê? Para futucar o útero? Não. O que interessa muito mais no pênis não é o tamanho em extensão, mas a circunferência. Porque a maior parte da sensibilidade da parede vaginal vai estar do lado. Então, quanto mais grosso, melhor, e quanto mais longo, não necessariamente melhor. Evidentemente, dentro da proporção, né? Não adianta o cara ter um pênis lá da grossura de um pé de sequoia, que o negócio não dá nem para poder entrar direito, né? Tá aqui tronco de eucalipto. Mas a preocupação com o tamanho do pênis é esquisita, porque os caras não se preocupam com a circunferência. E o que interessa para a mulher é a circunferência. Não adianta você ter um pênis de 30 centímetros, não vai entrar 30 centímetros, o canal vaginal lá é de 15, 18 centímetros no máximo. No máximo, e olhe lá. O que interessa é o quê? É a circunferência, né? A grossura do pênis. Que via de regra aí, 12 a 20 centímetros, é uma circunferência de bom tamanho. Como faz para engrossar o... Para aumentar... Essa é a pergunta do Edvan. Para aumentar... Até vai sair que ele tá com vergonha, né, Edvan? Para aumentar a extensão, tem um monte de exercícios, aparelhos a vácuo, que dá para... Com o tempo, você aplicando aquilo de maneira disciplinada, você consegue aumentar a extensão, o tamanho, o comprimento. O senhor vai passar para a gente pra... aqui hoje? Que conversa é essa, pô? Eu sou cara hétero, casado, vou fazer o quê com você? Não, passar esses exercícios aí pra aumentar a circunferência. Só vou fazer isso aqui pra mim hoje? Conversa, rapaz. Não. Porra, Deluca. Não, eu quis ajuda dizer aí, assim, cara, a esposa tá aqui, cara. Ele quer engrossar o negócio. Como então, faz, pra aumentar, então, pra aumentar o comprimento, sim, existem exercícios que você pode fazer que aumenta. Pra aumentar a circunferência, aí só procedimento cirúrgico. É, a complementação com algumas substâncias que o cirurgião plástico faz. Tem uma galera fazendo isso aí, funciona, fica bacana, o resultado, tanto estético quanto funcional, é bom. Mas, de novo, tem que realmente passar pela avaliação médica para saber se o problema está no pênis ou está na cabeça do cara. Porque, às vezes, ele tem um pênis ereto com bom tamanho e com boa circunferência. O que ele não tem é uma autoconfiança no desempenho da própria ferramenta.
Sabe aquela história? É melhor um pequeno que sabe brincar do que um grande que é bobo. Sim. Então, se o cara sabe como é que ele usa aquilo ali, se realmente... Tudo bem que a penetração é uma coisa importante no sexo, mas se fosse assim, casais lésbicos não teriam índice de felicidade sexual como eles têm. E a maior parte das mulheres que se relacionam com mulheres relatam um grau de satisfação no intercurso sexual muito bom. Então, a mulher não está necessariamente querendo a penetração em si. Ela quer muito mais todo o resto que envolve. Sabe aquela piada da mulher que fala assim... De Luca, eu não quero nada no meu aniversário, não. Eu quero que você me dê só um rádio. Não, não conheço. Qual rádio? Aquele que vem com Porsche Cayenne em volta. Sabe esse rádio? Não. Que vem com Porsche Cayenne em volta. É um jeito de você pedir o Porsche. Mas você não tá pedindo Porsche. Você tá pedindo um rádio. Que vem com Porsche Cayenne em volta. Ah, peguei a visão. Aquela hora tem que ir muito baixo. Ela foi mais rápida que você. Ah, tá vendo? Você falou que você é rápido. Não foi tão rápido assim. Fiquei assim... A mulher, na hora do sexo, ela quer muito mais todo o resto que envolve, não só o intercurso. Ela quer o antes, o durante e o depois. A chupadinha boa, né? Não só isso. Qual é o maior órgão sexual do homem? Pinto. A mão. A retina. Retina? O homem quer o que ele vê. Ah, ó. O homem quer o que ele vê. Por isso que as mulheres se arrumam tanto. Ah, a mulher se arruma para outra mulher. Lamento, filha, você está andando no grupo errado e está comprando uma agenda feminista. A mulher se arruma para um homem. Sim. Qualquer homem. E aí ela vai selecionar, dentro daqueles que apareceram, qual que é o melhor. O maior órgão masculino é a retina. As mulheres sabem disso. Tem toda uma indústria de cosmético e moda que ganha bilhões de dinheiros com isso. Mas qual é o maior órgão sexual feminino? Não é a retina. É o tímpano. A mulher não quer o que ela vê. Ela deseja o que ela ouve. É por isso que você vê homens feios com mulheres lindas. O cara não tem dinheiro, o cara acabou de sair da cadeia, ele trabalhava no Fluxo, é cheio de tatuagem, parece um chassi de grilo. Como é que esse cara tá andando com essa mulher linda desse jeito? É o que a meninada fala do caó. O cara tem o caó. Ele tem a lábia. E a mulher deseja o que ela ouve, não o que ela vê. Aí os caras vão pra academia querer ficar parrudo igual um gorila. Sai pra baladinha, o amigo dele nerd, baixinho, gordinho, às vezes nem tão bonito, fala, pô, qual é desse cara, bicho, que pega essas mulheres desse naipe, bicho? Qual que é? Maldição? É macumba? É despacho na esquina? O cara tem o caó. Ele sabe chegar na mulher na conversa. Porque o maior órgão sexual feminino é o tímpano. A mulher quer o que ela ouve. A gente quer o que a gente vê. Próxima pergunta. Vamos lá. Próximo. Testosterona em gel é eficaz pra homens? É uma porcaria. É mesmo? Todas essas apresentações de testosterona transdérmica, eu considero uma porcaria. Quando você pega um envelopinho da testo, lá pra, da testo transdérmica, pegou o envelope, que você abriu o envelope e jogou aqui no dedo a testo que você vai aplicar. Quanto que ficou no envelope e quanto que ficou no seu dedo? Bom, já teve um gasto. Sim, no envelope. Quando eu vou passar esse dedo na minha pele, quanto que vai ficar na pele e quanto que vai ficar no dedo? Já não foi tudo que estava no envelope. Do que ficou na minha pele, eu vou ter que cobrir depois de uns 5 minutos com uma blusa. Porque eu posso ter contato com outras pessoas, abraçar uma neta, um filho, minha esposa, minha avó e passar testo por contato para aquela pessoa. Então, eu vou ter que colocar uma blusa. Quando eu colocar a blusa depois de 5 minutos, quanto da testo que estava na pele ficou na pele e quanto que veio para a blusa? Por acaso minha pele for mais oleosa, for um dia mais quente, eu suar um pouquinho, quanto daquela testo que ficou na pele e que não saiu na blusa, vai ser perdido na oleosidade e na transpiração da pele. No final das contas, daquela testo gel que você aplicou, quanto que ficou no indivíduo? Por isso que o único jeito que tem, quando tem indicação de utilizar testo, é testo injetável. É sempre isso. E tem alguns pacientes que vêm falar comigo, pô, doutor, mas agulha, né? Agulha é complicado. Tomar injeção? Então, vamos lá. Se... Por acaso, um bandido pular o muro da sua casa e ameaçar sua namorada com uma faca, o que é que você faz? Ah, eu pulo em cima dele, desarmo ele e vou entrar em luta corporal. Fala sério. E se ele pular o muro da sua casa com um revólver e ameaçar estuprar sua namorada, o que é que você faz? Eu vou entrar em luta corporal com ele de novo, porque tá louco, rapaz? Mas se ele pular com uma seringa que tem uma agulha na ponta, você desmaia. Esse é o grau de homem que você é. Você enfrenta uma faca, enfrenta um revólver, mas na hora que a enfermeira levanta uma seringa com uma agulha, você desmaia. Que diabo de homem pau mole é esse aí? Eu passo mal quando vou tirar o sangue.
Tudo que eu vejo agulha, eu nossa, eu desmaio, fico mal. Tenho medo de agulha. Vamos dosar a sua testa. Próxima pergunta. Deixa eu fazer agora. Você vai, perguntou. Manda. Ó, quem se masturba muito tem menos testosterona? Não existe relação com isso aí. Não existe? Não. Tem que tomar cuidado com a relação com relação à masturbação, porque isso pode acabar afastando o cara da necessidade de um vínculo com uma pessoa de verdade. Tudo bem que isso pode ser um recurso necessário. Ah, o cara trabalha embarcado 15 dias, lá no meio do mar, está fazendo reposição de testo, ou ele malha, é um cara forte, se alimenta bem, testo de 900. 15 dias no mar, como é que esse cara vai ficar? Ele vai apelar para o recurso da masturbação. Mas tem que tomar cuidado para que isso não vire um tipo de rotina e acabe afastando o indivíduo do relacionamento ipso facto, né? Do relacionamento real com uma pessoa de verdade. Ah, isso é muito perigoso. Então, quem se masturba muito... Você vai começar a se relacionar o quê? Com uma imagem no computador? É isso? Foi para isso que você veio para esse mundo? Foi exatamente para isso? Por mais que você enxergue o mundo, por mais que você... Eu falo isso de vez em quando, minha esposa, a gente tem essa conversa lá em casa. Por mais que eu estude, por mais que eu leia, por mais inteligente que eu seja, eu vou estar preso numa visão masculina do mundo, porque eu nasci homem. Por mais inteligente que você seja, você vai estar preso numa visão feminina do mundo, certo? Como que a gente faz para poder enxergar o mundo inteiro? Eu vou colocar uma mulher de valor do meu lado. Porque Sim. Eu enxergo a parte masculina do mundo pelos meus olhos e enxergo a parte feminina pelos olhos de quem eu amo e confio. Aí você vai ter uma visão da totalidade do mundo. O cara que tá nessa de masturbação e se relacionando com uma imagem na tela de computador, qual o grau de visão do mundo, da vida que ele vai ter? Eu falo para você que vai ser muito pequena. Ele vai ser mais um comedor inútil nesse planeta. Porque ele foi abençoado com o milagre de existir neste mundo e ele tá cagando um balde de diarreia em cima do presente imenso que ele recebeu de Deus. Pra que o cara tá fazendo isso? Pra gozar na própria mão? É pra isso que você veio no mundo? Sério? De novo, e você foi o espermatozoide mais esperto aquela noite. Eu custo acreditar nisso aí. Nossa, tem que parar então, X-vídeos. Então, doutor, é verdade que quando... Que quando o homem demora pra poder ejacular, é porque o homem bate muita punheta? Não necessariamente. Tipo assim, o homem bate punheta todo dia. Aí vai negociar Não necessariamente. De novo, masturbação não é pecado, masturbação não é errado, certo? Mas tem que tomar cuidado pra que aquilo não vire uma ferramenta de fuga. Igual a pornografia. Eu não recomendo que o cara assista pornografia. Mas, de novo, sei lá, vai que o casal tem esse fetiche juntos. Não isoladamente. Não a menina assiste de um lado, ou o cara... Vai que o casal tem isso como um fetiche juntos. Tudo bem, vão lá vocês dois e assistam. Ou ela assiste sozinha, ou ele assiste sozinho, isso pode ser visto por um ou outro membro do casal como alguma forma de deslealdade. E aí isso aí vai acabar rompendo o vínculo de confiança que os dois têm. Agora, com relação a... Masturbação não é atividade física. Quanto mais masturbação o cara faz, mais ele dura no sexo. Não funciona, não é levantamento de rosca de bíceps, não é supino na prancha. Certo? Não, não vai ter nada a ver. Eu jurava que tinha. Porque, né, amigas e amigos já me falaram muito isso, que quando bate muito... Não tem relação, lamento muito. Enfim, outra pergunta. Deficiência de testosterona atrapalha o ganho de músculos? Muito, demais. Não tem como. O cara pode ganhar resistência, ele pode ganhar condicionamento cardiopulmonar tendo pouca testo. Um cara de 300 de testo, que é um nível bem baixinho. 300. Vai pra academia, vai fazer esteira, vai levantar peso. Ele vai ganhar resistência, mas ele não vai ganhar volume muscular. Porque para ganhar volume muscular, você precisa de um hormônio anabólico, que é a testo. Como que eu vou produzir mais músculo se eu não tenho o pedreiro que constrói o músculo? Então, sem testo, realmente o cara não vai conseguir. Não que ele tenha que tomar testo por fora, mas se a testo dele tá baixa, ele certamente vai ter uma dificuldade muito grande de ganhar massa muscular malhando. Mesmo fazendo tudo certinho. Entendi. Testo. Testosterona deixa o homem agressivo? Não dei essa pergunta. Essa aí é uma coisa meio controversa, porque a testo, na verdade, vai aumentar o foco do cara. Ele fica mais assertivo. Ele sabe o que ele tem que fazer, ele simplesmente vai lá e faz. Ele para de ter pena de si mesmo, ele sabe cumprir o objetivo, ele sabe atingir meta.
Numa sociedade como a nossa, repleta de gente burra e mole, alguém que sabe exatamente o que quer e que vai fazer qualquer coisa para poder atingir aquele objetivo, frequentemente é visto como arrogante ou agressivo. Entendi. Sabe? Num mundo de surdos, quem tá dançando ao ritmo da música é visto como louco, não é? Não é mesmo. Todo mundo é surdo. Ninguém tá escutando nada. Ninguém tem foco para nada. O sujeito começa o dia... Ele é macho. Eu sou macho. Eu sou foda. Eu sou pegador. Eu sou... Sim. E você começa o dia apertando soneca do seu celular. Você é tão macho que você começa o dia sendo derrotado pelo alarme que você mesmo colocou no dia de ontem. Esse é o tamanho do foco que você tem. Então, você quer ser macho? Qual horário que você colocou o alarme? 5 horas? Tocou 5 horas, desliga o alarme e levanta a cama. E agradece que você levantou. Sabe qual é a cama mais cara que tem no mundo? A cama de hospital. Se você tiver câncer, você pode pagar o que você quiser para alguém ficar naquela cama por você. Não tem jeito. Onde você for, você vai levar o câncer junto. Então, você teve condição de acordar em casa? Você não morreu dormindo? Olha, que ótimo. Foi o alarme que você mesmo colocou? Que beleza. Não seja derrotado por uma coisa que você mesmo estabeleceu para você. E agora que você acordou, fica de pé nos seus dois pés aí, porque um homem tem que ser capaz de carregar a si mesmo e não está aqui nesse mundo para poder servir de peso para os outros, não. Vá lá e começa a fazer suas atividades e atinja as metas que você quer. Um cara que tem um atesto e que age desse jeito, o que você acha que vai acontecer com o entorno dele? Que fica apertando soneca do celular 10 vezes, que não consegue deixar de comer um carboidrato, que não consegue levantar um peso, que não consegue atingir uma meta, que fica arrumando como desculpa para falta de disciplina, eu tenho transtorno de déficit de atenção. Não, você é só indisciplinado mesmo. Eu tenho transtorno de déficit de atenção. Não, você é só indisciplinado. 99% dos meninos que vêm falar esse papo comigo, não, você é só indisciplinado. Coloca uma meta. Coloca uma meta e vai. Você quer saber como é que funciona? Como? Nós vamos sair para dar uma corrida. Sim. Ai, caramba. Nós vamos sair para dar uma corrida. Nós dois. Vamos correr 1 quilômetro. Você consegue correr 1 quilômetro? Corro bem. 2? Corro bem. 5? Corro média de uns 8 quilômetros por dia. Ótimo. Vamos correr... Não. Ótimo, beleza. Ótimo. Vamos correr... Vamos correr 10 quilômetros. 10. A uns 9 quilômetros por hora no passo. Vai dar para dar uma canseira, não vai? Vai. Vai. Depois de uma hora, putz, a gente vai estar bem pregado, não vai? Sim. Aí a gente vai parar e dar uma alongada, você vai dar uma respirada porque você está morto de cansado, não é? Sim. Até a hora que aparecer um terrorista querendo enfiar uma faca na sua cabeça ou dar um tiro em você. Sabe o que vai acontecer? Você vai conseguir correr mais e mais rápido, mesmo depois de estar cansado. É mesmo. Por quê? Porque você não estava cansado. A sua cabeça quebrou antes do seu corpo. A mente quebra antes do corpo. Você pode ver em situações extremas, pessoas com fraturas expostas, o cara com o braço esmagado, o cara consegue sair andando, tropeçando, o carro capotou, o sujeito se esmagou todo lá dentro. Ele consegue lá com a perna meio amputada, com o pé do lado de fora, um osso do braço pulando para fora da camisa, ele consegue entrar lá e tirar a namorada, tirar a esposa, os filhos do carro, todo quebrado. Ou a mãe consegue fazer isso, né? Ela não consegue levantar um peso de 20 quilos na academia. Mas na hora que um móvel tá para cair em cima de um filho dela, ela consegue segurar aquilo lá. Como? Porque a sua mente limita o seu corpo. Não que o corpo não tenha um limite. Ele tem um limite, mas o limite do corpo não está onde o limite da mente colocou. Então, a maior parte desses meninos aí que ficam falando que tem transtorno de déficit de atenção, na verdade, eu lamento, você está deixando sua mente limitar a capacidade do seu corpo. Doutor, agora uma pergunta minha. Eu não sei se tem a ver, mas eu vou fazer, porque eu sou a rainha das perguntas que não tem nada a ver. É quando o homem, boatos, né? Vou falar o que eu já ouvi falar. O homem, tipo assim, segundo toma boatos bomba. Segundo boatos que aconteceram comigo ontem à noite, sim. Não. Tipo assim, o homem toma bomba, sabe? Quando o homem toma bomba da academia? Esteroides anabolizantes. Então. Ok. Não sei. É, enfim. É, não sei se tem a ver. Mas dizem que quando o homem toma bomba, o pau diminui e fica no todo sobe o negócio. Tomou. É verdade? Todo, parcialmente verdade. Todo esteroide, todo esteroide anabolizante, sim, seja ele derivado da testo, ou derivado do DHT, ou derivado de nandrolona, todo esteroide anabolizante vai inibir a produção de testo em alguma intensidade. Então, quando começa a tomar, seja oxandrolona, dianabol, decadorabolin, unistrol, qualquer masteron, primobolan, qualquer esteroide anabolizante específico, esse esteroide ele vai inibir a minha produção de testo. O esteroide vai me fazer ganhar músculo.
Mas sem testo, minha ereção não funciona, minha libido não funciona. Por isso que normalmente os caras que vão fazer uso de esteroide anabolizantes, eles fazem isso empilhado. Ele usa o esteroide, por exemplo, um derivado de DHT, mais um derivado de nandrolona, mais a testo. Justamente por quê? Porque ele sabe que aquele empilhamento de esteroide anabolizante vai derrubar a testo dele, ele vai ser um cara que tem um tanquinho na barriga e uma torneirinha que não funciona logo embaixo dela. Para evitar esse problema, ele vai e empilha isso com testosterona. Se o menino estiver usando só esteroide anabolizante puro, não está empilhado com testo, ele certamente vai ter deficiência de testo e isso aí pode levar a disfunção erétil, diminuição da libido e por aí vai. Vai, manda essa pergunta. Por isso que é importante fazer acompanhamento médico sempre. Certo. Testosterona na alta performance, fisiculturismo, né? Colocou entre parênteses. Quais são as sequelas ao longo prazo disso? Talvez o uso de para qualquer paciente que vai utilizar testo, certo? Seja porque ele quer alta performance esportiva, porque ele quer fazer powerlifter, porque ele é fisiculturista, ou porque ele precisa da reposição de testo por motivos orgânicos. Eu não produzo mais testo, eu preciso tomar testo, paciência. Qualquer usuário de testosterona, seja transdérmica, spray, implante, injetável, a testosterona sempre vai causar redução da produção de espermatozoide. É o primeiro efeito mais notável dela. É como o seu corpo está recebendo essa testo exógena, essa testo que é aplicada de fora para dentro, o testículo vai entender que ele não precisa mais produzir testo e o testículo vai reduzir de volume. Né, um grau de atrofia testicular, o testículo vai diminuir de tamanho. No que ele diminui de tamanho, ele diminui também a capacidade de produzir espermatozoide. Então, o cara que usa testo, no médio, no longo prazo, não que ele vai se tornar infértil, mas ele vai ter uma dificuldade maior de fertilizar uma mulher. Esse seria o primeiro efeito. Segundo efeito, a testo vai na medula dele e vai estimular a medula e os rins a produzirem mais células vermelhas. Chama de eritrocitose. Então, o sangue dele tende a ficar mais viscoso. Uma coisa que tem que ser monitorada ao longo do tempo. A gente mede a viscosidade do sangue a partir de um exame chamado hematócrito. O ideal é que esse hematócrito não passe de 54, para poder evitar complicações aí de trombose, obstrução de vaso, por aí vai. Que não é comum no usuário de testo, mas é uma coisa que tem que ficar atento. O aumento da testo que ele está tomando vai acabar virando DHT, de hidrotestosterona. E o DHT vai aumentar a oleosidade da pele. Então, ele pode ter a acentuação da queda de cabelo, acne, espinha, furunculose. Por isso que todo homem que coisa fica careca, né? Fica sem cabelo. Não necessariamente. Todos os bombados são careca, doutor, ultimamente. Bom, tá. Enfim. Doutor, é careca, você vai ficar atormentado. Eu sou careca por causa de linhagem familiar. Meu tio era careca, meu pai era careca, meu avô era careca. Se eu não fosse careca, eu ia mandar fazer um DNA que eu devo ser adotado. Sim. Não, mas quando o homem, tipo, começa a cair cabelo, não é verdade? Você acabou de falar. Aí chama alopecia androgenética. Fica careca. É, mas aí a gente pode até discutir o Atlas Fitzpatrick de dermatologia mais tarde. Mas o fato é que redução da fertilidade, atrofia testicular, acne, eritrocitose, um pouco da acentuação da queda de cabelo. Alguns homens podem ficar um pouco mais agressivos. Não é muito comum. Tem muito mais mito em cima da agressividade do que realidade. A agressividade vai ocorrer em 7% dos pacientes que utilizam testosterona de longo prazo. É muito pouco. E talvez o efeito colateral que o pessoal mais teme, que é a chamada aromatização. Vocês já ouviram falar disso? Não. Homens precisam de estradiol, que é hormônio feminino. Curiosamente, a gente precisa de hormônio feminino. Você tem que ter mais ou menos entre 20 e 40 de estradiol no seu sangue para poder funcionar. Um homem tem que ter. Esse estradiol no homem, ele é produzido a partir da testo. Meu organismo usa molécula de colesterol através de uma série de transformações metabólicas e produz testo. Essa testo vai para vários tecidos no corpo, principalmente tecido adiposo, que tem uma enzima chamada aromatase. Essa enzima transforma a testo em estradiol. Quanto mais testosterona disponível, mais essa enzima pode transformar essa testo em estradiol. Aumenta a testo, aumenta o estradiol. Estradiol aumentado no homem, um estradiol de 80, 100, 150 no longo prazo, vai acabar dando ginecomastia, que é a famosa tetinha. Nossa, doutor, tá explicado. O que, Luana? Por que os homens estão ter tudo lá na academia? Fica teta, assim, igual de mulher. Que é o... A ginecomastia é muito o quê? Eu tô passada. Teta? Por um motivo que eu desconheço, a natureza dotou as mulheres de glândulas mamárias e os homens também. Nós temos glândulas mamárias. Elas não se desenvolvem como na mulher, mas a gente tem. Tanto tem que 1% dos casos de câncer na mama ocorrem em homens. Pensa, câncer na mama não é uma doença exclusiva de mulher.
99% dos casos ocorrem em mulheres, mas 1% ocorre em homem, porque o homem tem glândula mamária. Só que normalmente a gente tem um nível tão baixo de estradiol no corpo que não é suficiente para estimular a sua glândula para crescer. O que, que acontece quando o cara toma testo? Muita testo, tem risco de sofrer muita aromatização, virar muito estradiol, esse estradiol vai na glândula mamária e agora ela cresce. Então, ginecomastia é o aumento da glândula mamária no homem. Em estágios iniciais, por isso que, de novo, é importante qualquer um que vai mexer com isso aí fazer o acompanhamento médico devido. Se for em estágio inicial, você consegue tratar essa ginecomastia com remédio, comprimido. E o cara não precisa operar. Mas se ele ficar com aquela ginecomastia mais de um ano sem tratamento, ele vai acabar tendo que operar para poder tirar a glândula. Eu tenho que operar ou só com remédio dá? Não, você tem que emagrecer, né? Tem diferença entre ginecomastia e lipomastia. Ginecomastia é o aumento da glândula. Lipomastia é o aumento do acúmulo localizado de gordura. Você acha que o meu é o quê? Pô, gordura, meu filho. Aí pode ir lá fora depois dar uma olhada. O doutor vai pegar na minha tetinha lá fora. Então, estão perguntando aqui, Eduardo, como faz pra agendar consulta com o senhor? Fala, Eduardo. É só entrar nas minhas redes sociais, você colocar Alessandro Loyola no Instagram, no Sim. Twitter, no Facebook, no Telegram. Você vai encontrar meus grupos lá. Mas qualquer coisa, o WhatsApp da equipe é o 6199-606-2308. 6199-606-2308. É só entrar em contato, adiciona no WhatsApp e chama a equipe lá. O senhor, estão perguntando se o senhor atende só particular ou o senhor tem algum convênio também? Só particular. Meu único convênio que eu tenho é com a Casa da Moeda do Brasil. Ligeiro, ligeiro. Vamos falar de L Design Brasil? Vamos, vamos. Falar do patrocínio. Matheus, maravilhoso, que é responsável por toda a nossa identidade visual, família. L Design Brasil. Ele que faz as artes dos convidados. Fez todo o nosso logo aqui. Como chama esse papel de parede? Papel tudo de o Matheus que fez. E todo mundo sabe o quanto é importante a identidade visual para uma empresa, para uma pessoa, né? Enfim, é muito importante. Então, o Matheus dá um descontinho para você que vem do podcast. Então, tá precisando de identidade visual? Fala com o Matheus. Ele elabora tudo o plano, todos os negócios, logo e os... Os negócios tudo lá, que eu não sei o nome. Brabo, brabo. Tá sumido, né? É o Matheus. Matheus Reis. Matheus Reis. L Design Brasil. Tá aqui na tela o telefone dele. Um beijo, Matheus. Obrigada mais uma vez por tudo. Você é brabo. Mais alguma pergunta, amigo? Vamos ver que o doutor tem que ir, né? Tem outros compromissos. Bora, tá última compromisso, pergunta, né? Então. Última pergunta, vamos lá. Última perguntinha. Vamos ver. Tem aí mesmo, deixa eu ver. Eu queria perguntar uma daí, esqueci. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Última pergunta. Faça. Quais os riscos do... Não, tava aqui. Cadê? Quais os riscos da reposição de testosterona? Se fizer com acompanhamento médico, dá pra gente poder conseguir o benefício sem o malefício. Quando as pessoas perguntam qual é o risco de fazer reposição de testo, eu pergunto qual é o risco de atravessar a rua. Se você fizer isso com método, bom, quase risco nenhum. Ele existe, mas é um risco controlável. Qual o risco de você comer uma azeitona? Aquilo lá tem exatamente o tamanho da sua traqueia. E se impactar na sua traqueia, eu lamento muito, não vai dar tempo do SAMU chegar. A não ser que alguém saiba fazer manobra de migazine para poder desobstruir sua traqueia, você vai morrer ali. Então, qual é o risco? Tem risco até de tomar água. Então, desde que você faça aquilo com o método, com quem sabe o que está fazendo, quais exames pedir, como é que acompanha, como é que dosa, como é que vigia efeitos colaterais, como que lida com efeitos colaterais, fazendo com o método... Não vou dizer que é isento de risco, porque qualquer coisa tem risco, mas é um risco que é bem controlável. Sinceramente, esse ano, nos 600 pacientes desse ano, eu não tive nenhum efeito colateral significativo, nada. Eu tive pacientes que abandonaram o tratamento por causa do medo de injeção, mas o índice de sucesso é maior do que 98%. E feito com um método, qual o risco que tem de você tomar pílula contraceptiva? É mesmo. Você pode ter trombose... Você pode ter irregularidade menstrual, uma menstruação muito forte, menstruação muito fraca, desde que você esteja fazendo isso acompanhada de um ginecologista e que ele te oriente, não, vamos usar uma pílula com a carga menor ou vamos usar essa injeção a cada 3 meses. Se você estiver fazendo isso acompanhado, qual o risco que ele te traz? Algum, mas é um risco controlado. A mesma coisa se aplica ao homem. Top.
Gente, eu queria agradecer você que ficou até agora. Falar pra você se inscrever no nosso canal. É rapidinho, gente. Bora, rumo a 4 mil inscritos aí, ó. Se inscreve no canal. Bora. Segue a gente no Instagram, PodSanjaOficial. Me segue também, Luana Reis com X. Segue o Deluca, falei o seu. Tio Deluca, arroba Tio Deluca. Hoje foi muito louco. Papo, segue o aí, doutor. Mano. Doutor. Fala o seu Instagram aí de novo, doutor. Okay. Só botar Alessandro Loyola no Instagram, vai ter lá. O perfil cara careca com a bolinha azul. Alessandro Loyola. Famoso Alessandro Doutor, Loyola. Quero agradecer imensamente. Foi muito... Tamo junto. Muito top. Isso é muito papo. Louco. Quintas. Da hora demais, é. Eu sou muito louco. Não, muito o Deluca louco, ficou até quieto. Muito top, cara. Um dos assuntos que mais... Foi... Fala aí, Divan, bem diferente dos que a gente tá acostumado aqui, né? Divan ficou, tipo, travado ali, né? Não, o Deluca, ele ficou... Ele foi, tipo, uma consulta real. Ele ficou bem assim, ó. Cara, maravilhoso. Tá bom, doutor, o senhor vai voltar mais vezes aí? Tranquilo. Posso se, chamar? Se, lógico, e se foi uma consulta, por favor. A gente divide no cartão em 10 vezes, Linda? É, divide 10 vezes. Agora, duas vezes. Vou pegar os métodos ali pra aumentar o meninão, né? No, ali nos bastidores. Você não esquece de passar os métodos, viu, doutor? A preocupação do cara. Ele qual só é? Quer isso. Precisamos ficar como, né? Tá precisando, três pernas, né, amigo? Né? Três pernas. Doutor, obrigada mais por uma nada, vez. Que ela sempre quer mandar beijo, um abraço. Beijo pra minha esposa linda que tá nos assistindo aqui, ó. Lígia, aí, sua hora de falar. Quer vir, Lígia? Não. Ah? Quero dar os parabéns a vocês. Gostou? Ah, obrigada. Muito trabalho, belíssimo estúdio. Obrigado. Obrigada. Fico manda muito feliz. Manda aí os beijos, amigo. Mandar um beijo pra galera que tá me assistindo aí, pras Deluquetes. É, nada... Pras minas do fim de semana, pede desculpa, fala que agora vai melhorar o doutor. Fim de semana, dormi com três aí, o doutor veio me ajudar hoje, que foi muito traumático, mas é... Tudo que foi falado aqui não é nada comigo, tá, meus amores? São só com o pessoal de fora. E foi maravilhoso, né? O que você achou? Foi top, gente, de verdade. Passa eu pro amei, Euler, porque o Euler, namorado dela, é meio... Não. Cala a boca, Deluca. Devagarzinho. Um beijo... O Deluca só fala merda. Um beijo, gente. Obrigada. Até mais.